destroy everything. Uma pregação a cada esquina, seria isso que nosso país precisa? Poderíamos ainda esperar alguma salvação com jurações e evocações? Venho aqui hoje conjurar para evocar a coletividade. Evoque! Poderiam vocês? Quem pode? Quem poderá? Eu tenho ouvido que não podemos falar pelos outros e pelas outras. Falo, então, apenas e unicamente por mim. Poderia alguém falar por nós, se eu puder, depois, ser o que eu não sou? Antes, eu teria sido já o que eu não sou. É na desistência de si mesma que encontrei e encontrarei a alteridade. Abandonar a mesmidade, a correspondência, é caminho para a descoberta do que o mundo abre, o encontro com a diferença em si. Não, ser é a potência do abandono da imagem que lhe foi imposta. Eu, apostólica romana, não sou, é revelação de si como outra, é rebeldia inassimilável ao que o outro me exige ser.
para a civilização, admitir que Jesus amou uma mulher, que uma mulher também pode pregar. Que perigo para a civilização, não apenas que os homens sejam os detentores das visões e das palavras que condenam os pecados e absolvem os pecadores. Desde Cristo levou 500 anos, mais ou menos, até que o Papa tenha decidido. Maria Madalena era uma puta. Simples assim. Gregório decidiu. Maria Madalena era uma puta. 1400 anos se passaram até que o Papa Francisco assim o tenha decidido. Maria Madalena é uma santa. Canonizemos Maria Madalena, é uma santa. Andam a dizer que preparam os tempos para que Jesus Cristo tenha se despido e deitado com uma mulher, com amor. Era ela, Maria Madalena. Heresia cátara, terminada na fogueira da Inquisição. Persistimos no tempo, nas verdades produzidas pela temporalidade. Maria Madalena, puta, apóstola, canonizada pelos falsos profetas. Amém. Quais palavras as tuas? Qual a tua imagem? Pesquisa no Google. Qual é o teu nome? No meu caso, vergonha. É isso que o Google diz. Eu não sou vergonhosa. E por isso mesmo venho aqui hoje conjurar e evocar coletividade para destruirmos teologias do medo e teologias do ódio e tratarmos outras palavras para tratarmos daquilo que fazem de nós. Nós viemos aqui hoje para tratar do que os outros estão falando a respeito de nós, pois é do olhar e das palavras dos outros sobre nós que estamos aqui a tratar. E nós, a única coisa que possamos fazer seja cuidar do nosso olhar e de nossas palavras sobre nós mesmas, sobre o mundo e sobre esses outros que os mal olham e mal dizem. Portanto, conjuro a coletividade a evocar outras palavras a respeito do mundo, a respeito de nós e a respeito do que os outros fazem de nós, para que possamos não ser, para que não sejamos isso que esperam que nós cumprimos, essa ordem que nós decidimos desobedecer. Amante da heresia, poderíamos falar sobre perseguições. Estamos aqui hoje em torno de uma resistência espiritual contra a má fé. Aqui se encontra o amante da heresia, meu parceiro incondicional nesse processo de ancestro rebeldia. Exu Anarca, que me batizou o pontífice dos elos perdidos, por favor, nos desonre com suas descabidas palavras desorganizadoras. Exu Anarca, um artífice de espiritualidade para aqueles que não têm espírito. É uma organização muito simples. É, aonde tiver organização de poder por meio da espiritualidade, a gente vai estar ali sabotando. Qualquer organização religiosa que tenha um projeto de poder, lá a gente vai estar para encher o saco dessas pessoas, para destituir todas as suas autoridades. Não há autoridade do espírito a não ser o seu próprio espírito. Evoco qualquer outra pessoa que queira profanar a espiritualidade via organização do poder. Microfone aberto. Oh.
gente já fez algumas oficinas de resistência espiritual, inclusive no ano passado no Turbo Gixares, a gente tinha um tema, né, que tinha sido convocado pós-apocalipse, e a gente fez uma oficina de resistência espiritual, onde a gente propunha a desprogramação de crendices. Mas eu e o Amante da Heresia estamos falando muito seriamente com vocês, nesse momento, que nós realmente acreditamos que nós precisamos atualizar e refundar as nossas práticas de espiritualidade. A gente entende isso como uma responsabilidade de produção de sentido sobre essa história, na lógica de que a gente não quer apenas cumprir uma certa determinação que nos foi legada. Porque quando a gente nasce, essa história já foi colocada de alguma forma, né? E a gente entende que é uma responsabilidade existencial e, portanto, espiritual participar desse processo histórico, determinando cursos, né, nesse processo. É isso, gente. O livro, que é Contra a Má-Fé, que é um livro que eu organizei os textos que eu produzi nos últimos anos sobre perseguições políticas que eu sofro por ser uma ativista feminista. Esse livro, né, e ter decidido juntar esse material todo, né, e publicar como registro desse processo todo, é um processo para mim pessoalmente muito difícil. Mas eu diria que o principal para mim desse processo todo, desses últimos 6 anos, além de ter redirecionado meus interesses acadêmicos e etc., foi ter a convicção de que existe uma dimensão de resistência espiritual nesse processo de luta política. E acho que tem várias dimensões, né, nesse processo de resistência, ataques morais, que eu sofro como uma, não apenas como uma feminista, mas como uma acadêmica que trabalha com a população LGBT. A Juliana, né, que eu convidei também para conversar um pouco com a gente hoje, tem pesquisado e sofrido ataques morais também por ser uma ativista lésbica. Também pode falar para a gente um pouco sobre isso. Acho que outras formas de criminalização das mobilizações políticas e lutas dissidentes aos sistemas, que são vários sistemas, né? O religioso é apenas um. O anarquismo também tem sido objeto de uma intensa criminalização e desqualificação moral também, né, nesse momento da história do nosso país. Então, assim, acho que é muito interessante para mim, como professor da universidade, decidi trazer como motor do lançamento do livro, principalmente as nossas investidas anarquistas, né? Porque, sinceramente, o que eu tenho a dizer para vocês é que mais uma estrutura de poder, como é essa universidade, não me interessa. Não me interessa, por isso eu, como professora dessa universidade, venho aqui lançar um livro como uma ativista anarquista! É disso que se trata isso aqui hoje! Microfone aberto. Acho que é extremamente simbólico ter um lançamento desse tipo acontecendo nessa universidade, que é historicamente conhecida pelo silenciamento contínuo e violento. Acho que é muito importante para quem está aqui enquanto aluno perceber que professores produzem outras formas de resistência que não se acomodam somente às salas de aula, ao curricular, mas formas de resistir que são extremamente políticas, simbólicas, artísticas, e que reconstrói esse lugar que consegue ser extremamente
opressor e consegue silenciar a violência que a maior parte das pessoas que estão aqui dentro sofrem. Eu pesquiso o discurso de ódio, amanhã eu vou estar defendendo a minha dissertação. Esse processo foi muito inspirado pela professora Tatiana em encontrar formas de falar da gente sem ser pelo ódio. Então eu acho que essa performance é bastante simbólica, porque se o discurso de ódio produz sujeitos, como é que a gente pode se produzir fora do discurso de ódio, né? Como é que a gente pode deter um poder saber a partir da linguagem e se reconstruir a partir do que o ódio diz que a gente é, né? Como é que a gente deixa que o ódio não nos denuncie mais e a gente consegue ter autonomia sobre quem a gente é, né? Por que que a gente se choca quando vê a Tatiana pregando e por que que a gente não se choca quando vê um outro funcionário da universidade pregando o que eles consideram como uma boa fé no horário de almoço todos os dias, né? Quais tipos de discursos estão naturalizados e o que que a gente tem que fazer com esses discursos? Então, eu acho que esse é um momento muito importante da gente pensar a forma como esses discursos vêm vindo para criminalizar, silenciar, emudecer, invisibilizar e aniquilar pessoas que se colocam à frente de lutas as mais diversas possíveis, incluindo a feminista, incluindo o movimento negro, incluindo LGBTs, incluindo outros tipos de resistência a essa norma hegemônica, né? Então eu acho que, embora eu não tenha a mesma capacidade que a professora Tati de vir aqui pregar, eu definitivamente queria ter essa coragem de colocar a minha cara aqui na linha de frente e dizer que o discurso de ódio não é só um discurso nitidamente odioso, né? Existem vários tipos de discursos que perpetuam ódio. Eu acho que essa universidade ela é especialista em discursos de ódio disfarçados. Como é que a gente resiste a eles, né? Como é que a gente constrói um contradiscurso? Como é que a gente consegue se autolegitimar, né? Pensar em formas de ter autonomia sobre quem a gente é, né? E se esse discurso vem para nos atacar e nos dizer que existe algum senso de verdade que eles detêm, por que a gente não pode atacá-los também e dizer que a nossa verdade também importa? Então eu quero dizer que é uma honra estar aqui no lançamento do livro da professora Tati e que essa universidade, o mundo deveria estar muito feliz por ter pessoas como essa que estão ali na linha de frente para desafiar as normas todas e estar com os alunos nesse momento. Acho que o pessoal ficou meio intimidado de falar depois da sua performance e pela força das suas palavras. Uma coisa que eu queria falar, assim, que me chamou muito a atenção, é quando você fala das formas de criminalização de práticas políticas que são consideradas dissidentes, que são consideradas desqualificadas, né? E acho que isso tem muito a ver com o fato da gente ter criado a política, né? A política institucional, como esse canal, esse filtro de distensionar os conflitos na sociedade, né? E aí, portanto, a gente teria as eleições como um modo de resolver os conflitos na sociedade, o que é, claro, um mito, né? Porque esses conflitos permanecem e outras formas de reivindicação, de expressão de demandas, interesses, são nesse sistema desqualificados, são criminalizados, né? E aí vem a anarquia, vem os protestos, vem as performances, vem as greves, as ocupações. E eu acho que, assim, o que é muito bacana na tua fala é justamente demonstrar que essas outras formas de fazer política são tão válidas e tão legítimas quanto formas tradicionais e institucionais de fazer política. E da mesma forma da política, também academicamente. Porque o modo como você lança um livro fazendo uma performance, o modo como você lança um livro gritando, né? Eu acho que essa forma de você lançar o livro, essa forma de você escrever um livro, compilar textos na internet, não necessariamente nesse rigor acadêmico, padronizado que a gente vive, eu acho que também é uma outra contribuição, assim como na política, de mostrar formas diferenciadas de fazer política, academicamente, mostrar outras formas de fazer conhecimento, fazer ciência, e expressar demandas e anseios que a gente, universidade e nessa sociedade. Então, assim, eu fiquei agora, eu queria parabenizar, reconhecer, elogiar por tudo que você está fazendo. Parabéns.
Várias professoras já foram atacadas moralmente pelo trabalho que fazem. Vocês devem ter ouvido falar mais recentemente do caso, né, da professora Débora Diniz, que foi objeto de uma série de ameaças. Não foi a primeira professora, né, foi talvez a última que tenha sido atacada. E é muito importante vocês saberem que a universidade ela não reage da mesma forma em relação a diferentes pessoas que são ofendidas, né, que são atacadas e que são ameaçadas. No meu caso, já fazem 6 anos que eu sou ofendida publicamente pelo meu trabalho, pela minha luta política. As instituições, mesmo aquelas que eu acionei formalmente, por meio de denúncias, ouvidorias e tal, e eu não tive ajuda, né? Então, o meu livro, para não ficar naquela situação ridícula, onde as pessoas, para barganhar respeito da sociedade, ficam acumulando seus títulos e cargos para ver se as instituições finalmente as respeitam e movem ajuda e consideração para elas, eu resolvi não dizer nada em relação ao meu diploma, aos meus títulos, se eu coordeno o quê, qual que é meu cargo na universidade. Então eu vou ler para vocês aqui como é que eu assino a minha descrição no livro que eu estou publicando sobre as difamações e perseguições que eu sofro por parte de deputados federais desse país, inclusive que já me usaram em campanha política como exemplo de anticristo. Tatiana Liosso não pretende representar e não se sente representada por movimentos ou instituições desse livro. Deixou para leitores e leitoras o desafio de situar ao longo dos textos suas diferentes impossibilidades de pertencimento social. Preferiu assumir que a obra consiste em resistência espiritual. Aprendeu durante a luta registrada nesse livro que é uma herege, que o abandono, a solidão e o não reconhecimento também fazem caminho, que as alianças são sempre pontuais e revogáveis e que confiança não se negocia. Muito obrigada. Quem tiver interesse, também fica atento. Destroy everything.